enxergasse o seu futuro e vinha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem, para o seu conforto, laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Shalom Comunidade Cristã, lugar de encontro com Deus. Você irá ouvir uma palavra ministrada em uma de nossas reuniões. Que o Senhor te abençoe ricamente com esta palavra. Para este tempo, se você está viva, se você respira, Ele tem propósito para você. Porque se existe tempo, existe propósito. Se Deus tem te dado tempo, não é para você jogar fora o tempo, né? A gente fala assim, ah, vou matar o tempo aqui de qualquer jeito. Não, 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 não. O tempo não é para você matar. O tempo é para você investir, é para você aproveitar. Como é que o Espírito Santo quer que eu distribua as horas do meu dia de forma que eu alcance coração sábio? Foi assim que Moisés orou. Ensina-nos a contar os nossos dias. Ensina-nos a entender. A Bíblia fala de uma tribo chamada Issacar. E a tribo de Issacar era conhecida porque eles sabiam discernir o que fazer em cada tempo. Quando você não entende o propósito, você desperdiça o tempo. Quando você não entende o propósito, você abusa do produto. Quem aqui já tentou secar roupa dentro do micro-ondas? Hã? Atrás da geladeira. Quem já pegou um secador sem querer e deixou cair dentro d'água? Uma chapinha. O que que acontece? Não é? Você não entendeu o propósito. Quando você não entende o propósito, você acaba abusando do produto. E quando você entende, você respeita. Nós temos um propósito. Para um tempo como este, Deus nos levantou. Foi assim na história de Esther. Ela vivia num tempo de crise semelhante ao nosso tempo de crise. Para quem não sabe, Esther, ela foi levada como cativa. Saiu de Jerusalém, saiu lá de Israel e foi levada para o lugar chamado Pérsia. Onde existia um rei que não conhecia Deus, que tinha outros costumes, um outro povo. E o seu povo era um povo de segunda categoria, os imigrantes, né? Eu tenho duas irmãs, aliás, tenho três irmãs que moram nos Estados Unidos, e tem uma delas que não pode nem sequer vir ao Brasil, porque se ela sair do país, ela está lá há 19 anos, mais ou menos, e nunca mais veio ao Brasil, porque ela não tem documento de cidadania americana ainda, nem green card. Então ela não pode votar, ela não pode exercer cidadania. Jamais ocuparia um lugar de destaque, de governo em uma nação, de liderança, uma voz de influência, porque liderança nada mais é do que influência. Diga isso para mim, diga liderança. Liderança é influência. Tem gente que pensa que liderar é ser
presidente de uma grande corporação, é ter uma grande empresa, é ser professor. Não, querida, você tem filho? Você tem amigos? Você de alguma forma exerce influência na vida de alguém? É claro que sim, todos nós exercemos. Então liderança, simplesmente influência. Onde é que Deus tem te colocado? No lugar que Deus tem te colocado, é porque Ele quer que Ele, que a sua voz transmita o que Ele quer falar a essa pessoa. Que o propósito se encaixe no tempo e que o tempo seja aproveitado para o propósito, que não haja desperdício. Deus é a favor da abundância, mas Ele não é a favor do desperdício. Você sabia disso? Até quando na multiplicação dos pães, Jesus multiplicou ali os 5 pães, os 2 peixes, alimentou aquela multidão de 5 mil homens, fora mulheres e crianças, quer dizer, no mínimo 15 mil pessoas. Sobraram 12 cestos cheios e Ele falou, recolhe tudo, para que nada se perca. Diga para a pessoa que está do seu lado, fala assim, na sua história, nada vai se perder. Diga para ela, Deus não desperdiça dores, nem as suas dores. Ele vai usar até os seus momentos mais difíceis, as suas dores mais profundas, os seus desafios mais fortes. Se você se render à vontade dEle, soberana, se você entender que Ele está sentado no trono e que ninguém pode tirá-Lo de lá e que não existe nenhum decreto de morte que possa subsistir ao decreto de vida que Ele emitir, então Deus vai pegar essa dor sua, vai curar. E aí você vai contar para outra dor que você passou e venceu. E Deus vai usar suas dores para curar outra e outra e outra e outra. Deus não desperdiça nada. Nada! Eu tenho boas notícias para te dar, mulher. Além de Deus não desperdiçar nada, Ele ainda restitui o tempo que você perdeu. Porque tem uma voz que fica falando com você, uma voz que chama culpa. Tá vendo? Olha lá, você não fez, devia ter feito daquele jeito. E vive te acusando. Mas Joel capítulo 2 diz assim, restituir-vos-ei os anos, não foram as coisas. Deus vai restituir o tempo que ficou sem propósito. Uhul! Se você buscar, se você clamar, se você se entregar e se render ao Senhor, como Esther fez diante do rei, Deus vai escrever uma história nova na sua vida. Ah, Jesus, como Deus é bom. Você está diante de um rei que é bom. Não é um rei carrasco que quer te arrancar tudo, não. Aconteceu com Esther assim. Um dia, o rei decidiu, está no livro todo de Esther, a gente não vai ler porque eu tenho certeza que você já leu. Se não leu, você lê de hoje para amanhã, você vai conferir que está tudo certo que eu estou falando, tá? Aconteceu assim, o rei poderoso queria mostrar a glória, a majestade do seu reino, porque diga comigo, todo reino tem glória, todo reino tem majestade e todo reino é regido por um rei, um rei, amém? Então esse rei chamado Xerxes, ele chamou lá, né, os seus nobres e deu uma festinha para mostrar a glória do seu reino, uma festinha de 180 dias. Imagina 180 dias de congresso de mulheres. 6 meses sem parar. Imagina. Depois a dieta que a gente ia ter que fazer. Mas fecha parênteses, né? Depois, achando que não estava bom, ele ainda deu mais 7 dias. Só que dessa vez não era só para os líderes de influência, não. Era para todo o povo. Gente, ele governava sobre 127 países diferentes. Todo o povo, 7 dias, para comer à vontade, beber à vontade e tal. E foi lá no jardim do palácio, né? Aí quando ele já estava no finalzinho da festa, falou, agora vou coroar a minha festa. Eu vou chamar a minha rainha, eu vou chamar aquela que é a mais linda que já se ouviu falar. Chama Vasti, que eu quero mostrar o quanto ela é linda. Aí manda os 7 conselheiros do rei.
E aí, sabe o que que Vaxi falou? Não, não vou não. Ela disse para o rei, não. E aí, o que é que aconteceu com aquela mulher? A Bíblia diz que o rei ficou furioso. E os conselheiros reuniram e falaram assim, ela nunca mais vai entrar na sua presença. Porque ela tem uma voz de influência. Se as mulheres ficarem sabendo o que ela fez, todo mundo vai fazer igual. Reconhecendo a influência da mulher, né? Uma mulher pode fazer toda a diferença. Então ela perdeu o seu lugar junto ao rei, sua posição de rainha. E o rei ficou sozinho uns 5 anos, mais ou menos. Depois ele sentiu falta, né, gente? Da mulher. E reuniu de novo. Ah, então lança aí o concurso de Miss Pérsia. Chama as meninas bonitas das, dos, sei lá, quantas províncias mesmo que eu falei? 127 províncias. Que venham todas. Imagina, se foram 10 de cada um, no mínimo 1.200. 1.200 mocinhas lindas. Preciosas, perfeitas, e traga para o palácio. E aí o senhor vai escolher uma. E aquela que mais agradar o rei, diga agradar. O segredo era esse. Aquela que mais agradasse o rei seria eleita rainha no lugar de Vasti. E Esther, nessa época, nem chamava Esther. Ela chamava Adassa. Ela era uma moça jovem. E ela tinha vindo lá dessa outra nação, como eu disse. Ela era imigrante. Então ela até teve que mudar o nome e fazer de conta que ela era da Pérsia. Então Mardoqueu disse para ela, seu nome a partir de hoje é Esther, que significa estrela. Por quê? Porque você vai entrar nessa oportunidade. Deus está te dando uma oportunidade para entrar lá no palácio e fazer a diferença. E ela obedeceu. Ela, por enquanto, ela ocultou a sua verdadeira identidade. Assumiu um novo nome. Nome é identidade. Palavra nome no grego é onoma. Significa identidade, significa honra, caráter e dignidade. Quando você coloca o nome de uma criança, pensa bem no nome que você está colocando, porque você está definindo o destino e identidade da criança. Isso é muito sério. Então, coloque um nome que determine um destino de bênção e de glória. Agora, se você tem um nome aí cujo significado não seja bom, não se preocupe, porque Jesus já te deu um novo nome. Amém? Amém? E Ele te chama por um nome novo. Fecha aspas aí. Mas enfim, ela vai. E ela vai lá, debaixo da autoridade de Mardoqueu. Então ela diz, ela é Esther. Desde o início ela foi favorecida. Mas eu quero falar um pouquinho sobre, antes, eu quero falar sobre Vasti. O que que Vasti fez? Vasti teve coragem de falar não. Eu estou ocupada demais, porque a Bíblia diz que ela estava, na verdade, preparando uma festa também. Ela também fez um banquete para as mulheres. Então ela estava tão ocupada com os seus afazeres no reino. Preste atenção. Ela estava ocupada com as coisas do reino, mas não tinha tempo para ouvir a voz do rei. Estava ocupada demais para sair do lugar da sua ocupação e entrar no lugar da presença do rei. E você? Será que você não está correndo atrás demais de tanta coisa? Como Marta, querendo cozinhar, querendo correr, querendo levar filho para lá, filho para cá, conquistar aqui, estudar de lá, fazer isso, fazer aquilo, mas você está esquecendo da coisa mais importante. O chamado para o palácio, em primeiro lugar, é para agradar o coração do rei. É a partir dessa base, deste fundamento, que tudo vai fluir. Quem perde a intimidade, perde também a intimidade e a autoridade. Quem perde a intimidade, também perde a autoridade. Meu Deus. Ela perdeu a intimidade e a autoridade.
Ela deixou, ela nunca mais entrou na presença do rei e nunca mais exerceu o seu papel de rainha. Deus está chamando as mulheres, Deus está levantando mulheres. Primeiro, para ter intimidade com o rei, agradar o coração do rei. E segundo, exercer a autoridade dele no reino. A sua responsabilidade no reino, não importa a sua idade. Esther era jovem. Não importa. Importa que hoje Deus está te chamando. Em primeiro lugar, venha para a presença do rei. O rei te chama. O rei te dá uma oportunidade para escrever uma história nova, para começar um tempo novo, cheio de propósito, para um tempo como este, para um propósito. Deus te trouxe a este lugar para um propósito. E em primeiro lugar, qual é o primeiro propósito? Diga comigo, o primeiro propósito é agradar o coração do rei. Se você perde isso, você perde tudo. Se você perde a intimidade, você perde a paixão, você perde o propósito. Não é verdade, queridos? Restaura o seu altar. E se você nunca teve ainda um encontro maravilhoso com o amor de Jesus, eu te convido para essa noite fazer uma aliança com Ele, entregar o seu coração, entra no palácio. Ele te chamou, e foi emitido ali, né? No livro de Esther diz que foi emitido um decreto onde as moças foram chamadas para virem ao palácio. Deus está te chamando, vem para a minha presença. Vem, eu estou te chamando pelo nome. As portas da minha presença, da intimidade do rei, estão abertas para você. Aleluia. E se você não sabe como fazer, eu vou te ensinar. Começa com o espírito de gratidão. Primeira coisa, você vai aprender a agradecer a Deus. Você vai fazer um exercício assim, bem simples. Antes de você dormir hoje e antes de você acordar amanhã, você vai respirar bem fundo assim, faz comigo. E você vai fazer uma oração assim: Espírito Santo, tira do meu pensamento tudo que não te agrada. Todo pensamento que não é teu, tudo que é negativo, tudo que não produz fruto para o Senhor. E enche-me dos teus pensamentos, pensamento de paz, de alegria, de amor. Eu recebo a tua paz, recebo a tua alegria e o teu amor. E em paz me deitarei e logo dormirei, porque o Senhor me faz repousar segura. Só assim você dorme. Amanhã, quando você acordar, você comece agradecendo. Diga: obrigado, Senhor. Antes de você sair da cama, você vai agradecer a Deus. Obrigado, Senhor, por mais esse dia. Obrigado por esse presente. Porque eu nunca vivi esse dia antes. E esse dia se chama presente. Então eu vou abrir esse presente com gratidão no meu coração. Não é simples? Você acha que sua vida vai mudar um pouquinho se você começar a fazer isso sempre, todos os dias? E quando você perceber, o seu tempo e o seu propósito são unificados e Deus começa a trazer a glória do reino dele na sua vida e através de você. Eu creio nisso profundamente. A Bíblia diz assim, que quando essas mulheres chegaram lá, no capítulo 2, versículo 12 de Esther, quando elas chegavam lá, olha, o que que acontecia? Era dada... Chegava o dia que elas iam chamadas, né? Era só uma noite que elas tinham com o rei. Nessa uma oportunidade que elas tivessem, elas podiam levar tudo o que quisesse do palácio. Eu imagino que as outras meninas, né, se encheram todas de joias, coroa na cabeça, colar até nos dedos, todos até no dedo do pé, tornozeleira. Tudo, porque sei lá, se ele não gostar de mim, pelo menos meu futuro está garantido. E eu vou mais, é o pensamento brasileiro, não é isso? Eu vou mais a garantir o meu, quero garantir o meu. Quero garantir o meu. Vou perder a oportunidade? Eu não. Mas Esther fez diferente. No versículo 15, capítulo 2, diz: chegou a vez de Esther.
Eu queria que você dissesse isso comigo. Fala aí. Chegou a vez de Esther. Esther capítulo 2, versículo 15. Olha lá. Isso. Ora, quando chegou a vez de Esther, quer dizer que um dia chega, né? Existe um tempo que vai chegar. Mas ela estava sendo preparada para aquele tempo. Como é que ela estava sendo preparada para aquele tempo? Ela foi ungida com óleo de mirra 6 meses. E 6 meses, tratamento de cosméticos, antes de entrar na presença do rei. O que significa essa unção de mirra? Unção é capacitação sobrenatural do Espírito Santo de Deus, que pega o seu natural e transforma em sobrenatural. A unção é quando você já andou escada rolante? Já. Você fica parada e mesmo assim você vai. A unção é assim. Você não faz nada além do seu natural. E de repente o sobrenatural acontece. É assim. Toda vez que sobe escada rolante, agora você agradece o Espírito Santo pela unção dele na sua vida. Oh Deus, eu te agradeço. Porque eu só faço uma oração e o Senhor faz um milagre, meu Deus. É só isso que eu preciso fazer. Eu só coloco meu joelho no chão e o Senhor realiza o impossível. Eu subo na escada rolante e o Senhor me leva. É isso. Oração é essa escada rolante. Que deixa que a unção te leva nesse lugar novo de Deus. Coisa maravilhosa. Por isso que todo dia, 6 meses, unção de mirra. Mirra, mirra vem da casca da árvore, das Arábias, uma árvore, né, uma coisa importada, cara. E essa árvore, essa mirra, sabe como que vem? Ela do corte. Essa árvore precisa ser cortada, schlap, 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 ferida. Desce ali uma lágrima vermelha, avermelhada, uma secreção avermelhada que é colhida. E então se torna assim um pouco... transparente, parecido com um rubi, e ela endurecida não tem cheiro de nada, até que ela é massacrada, quando ela vira pó, e então ela é levada ou para o óleo ou para o fogo, só assim ela perfuma. Acho que Deus está falando com algumas aqui nessa noite. Quando as feridas da sua vida, quando as pessoas te ferem, quando cortam você, quando impedem você dos seus sonhos, tentam impedir você, e você chora, as suas lágrimas não se perdem. E quando o seu coração está quebrado, parece que não tem mais jeito, é Deus moendo a mirra. Agora depende de você levar esse pó para o óleo do Espírito Santo, para um lugar onde a presença de Deus está, como hoje aqui. Entregar para Ele. E Ele então vai transformar em perfume a sua dor. E esse perfume é o perfume que mais agrada o coração do rei. Então chegou a vez de Esther. E olha o que aconteceu. Quando chegou a vez de Esther, filha de Abiaíl, tia de Mardoqueu, que a tomara por sua filha para ir ao rei, ela não pediu nada. As outras, como eu disse, deve ter pedido tudo. Mas ela não pediu? Qual foi a última vez que você veio para a igreja, Senhor? Eu não vim pedir nada. Eu só vim te agradecer. Eu só vim te adorar. Eu só vim estar na tua presença e te dizer que eu te amo. Eu só vim te dizer que eu vim. Que eu nasci para agradar o seu coração. Que o propósito para o meu tempo, mais precioso de todos, é estar na tua presença. Simplesmente desfrutar da sua intimidade. É isso. Esse é o segredo de Esther. Para um tempo como este. Você quer entrar nesse tempo, conquistando coração do rei e alcançando coisas do reino de Deus, que só o reino de Deus pode te levar a alcançar. O primeiro propósito para o seu tempo é agradar o coração do rei.
Esther entendeu isso. Ela não pediu nada. A única coisa que ela pediu foi um conselho. Ela chamou eunuco chamado Egai, que tinha o costume de andar na presença do rei, né? E perguntou para ele: Egai, como é que eu faço para entrar na presença do rei? Eu não conheço a sala do trono. E hoje eu tenho esse privilégio. O que que eu devo vestir? Qual é a cor que o rei gosta? Eu devo usar vestido longo ou curto? Sandália alta ou sandália baixa? Eu gosto mais do saltinho, né? Mas tem gente que gosta de rasteirinha. Sei lá, mas se o rei gosta de rasteirinha, eu vou usar rasteirinha. Eu lembro quando meu marido chegou, eu não usava vermelho. Achava que vermelho não ficava bem em mim. Ele falou assim: minha cor predileta é vermelha. O que que eu vou fazer? Usar vermelho, ó, a corzinha do sapato. Você já perguntou o que que seu marido gosta? Sabe aquela mulher que fala assim: bem, que roupa que eu vou? Aí ela veste um vestido preto e um vestido, sei lá, laranja. Ele fala assim: ah, essa, gostei do laranja. Ela fala assim: então vou de preto. Que você não entende nada de moda. Então, por que que perguntou? Tô te falando que você é encrenqueira? Pra que fazer isso? Você quer sofrer pra quê? Tem mulher que faz questão de não lembrar o marido que está chegando no aniversário dela ou aniversário de casamento. Vai falar assim: tá vendo? Tem certeza que não vai lembrar. Quer só ver. E se vier com um presente, qualquer coisa também. Querida, vocês são um. Se você fere seu marido, você está ferindo a si mesma. Não tem jeito. Está na hora de arrepender. De honrar o seu marido. Sabe o que o rei falou sobre Vaxi? O homem precisa ser rei na sua casa. Eu concordo plenamente. Vamos aplaudir os nossos maridos? Eles precisam ser honrados na nossa casa. Não fale mal do seu marido para os seus filhos. Preste atenção, mulher. Nem se você for divorciada. Não fale mal do pai dos seus filhos para os seus filhos. Você precisa honrar o pai dos seus filhos e honrar o seu marido, de preferência que seja a mesma pessoa. Mas se não for, não, uma coisa está diferente, é diferente da outra. Todo filho precisa de pai. E precisa honrar pai. Honrar pai e mãe é o primeiro mandamento com promessa. Amém? Isso agrada o coração do rei. Você tem responsabilidade. Por menor que seja, por mais jovem que você seja, você tem a responsabilidade de estabelecer na terra os princípios do reino de Deus. Amém, querida? Mesmo que seja difícil. Esther não sabia de nada. Ela tinha que perguntar tudo. Ela me ensina. Que cor que eu ponho? Azul. Tá, eu vou vestir azul. Que perfume que eu passo? Mirra, eu já sei. Vou passar mirra, ok. Vou usar o quê? Ah, vou usar um colarzinho só de pérola. E não vou usar nada, nenhuma sandália. Eu gosto de nada. Então tá bom. Porque eu não estou aqui para me agradar. Eu estou aqui para agradar o coração do rei. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Abrace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem, para o seu conforto, laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins.
Somos a única faculdade particular de Uberlândia, com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto, em Uberlândia. 3214-2256. www.fases.com.br. Colégio Shalom. Do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. De braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Foi fundado em 2 de agosto de 1982, com sede na rua Jacarepaguá, no bairro Chácaras Tubalina. Sua natureza é beneficente, filantrópica, educativa, recreativa, cultural, psicológica, esportiva e de promoção humana. Esta instituição presta serviços na área de assistência social às pessoas necessitadas e de baixa renda da comunidade uberlandense. O bem-estar nasceu com o intuito de amenizar as situações de desigualdade social e trazer melhoria às condições de vida das famílias necessitadas. Nós visamos não apenas o suprimento das necessidades básicas, como também a garantia de ações de apoio e orientação às famílias em situação de vulnerabilidade. Alguns projetos e ações têm sido desenvolvidos a fim de promover a inclusão social, tais como o atendimento psicológico e psicanalítico, trabalhar com as questões emocionais do indivíduo, assistencial, socorrer pessoas ou famílias em momentos de crise, como desemprego, doenças e outras situações de emergência ou riscos, destinando recursos financeiros, cestas básicas ou utensílios conforme a necessidade. Assistência jurídica, orientação jurídica e encaminhamentos a núcleos jurídicos. Projeto Criança Feliz, oficinas aos sábados para as crianças e adolescentes do bairro Dom Almir, promovendo, por exemplo, educação, lazer, esporte e dança. Educa Sonhos, oportunidade de realizar o sonho de completar sua educação de primeiro e segundo graus, com o objetivo também de visar a qualificação de nossos alunos para a vida, sabendo que o estudo é muito importante e imprescindível nos dias de hoje. Além disso, verificamos nas inscrições o baixo poder aquisitivo das pessoas contempladas, que invariavelmente não conseguem retomar seus estudos por falta de condições financeiras. O novo desafio do bem-estar é a construção de 2 complexos sociais, no São Jorge e no Morumbi. Neste, a primeira etapa vai entregar uma creche para 170 crianças. Ações como estas representam o nosso papel de minimizar a desigualdade social. Doe e seja um parceiro do bem-estar. Anote aí. Banco Bradesco, agência 0265, dígito 8. Conta corrente 160850, dígito 9. Os telefones para contato são 34-3217-1988, 3084-5237 ou 99934376.
bem-estar, pensando e cuidando do próximo. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Centro de Excelência em Reabilitação e Trabalho Orientado de Uberlândia é uma instituição privada, de caráter filantrópico, reconhecida como utilidade pública desde 1986, que atua na área de saúde com reabilitação, assistência e promoção social de pessoas de baixa renda com deficiência física e necessidades especiais de toda a faixa etária. Nosso objetivo é oferecer atendimento especializado para as necessidades físicas, psicológicas e sociais de pessoas com qualquer tipo de sequela ou limitação funcional. Primamos por trabalhar o indivíduo de forma integral e seu contexto familiar. A interdisciplinaridade constitui nossa prática de atuação. Hoje, atendemos 149 pacientes, dos quais 72 são crianças. As áreas são assistência social, fisioterapia, psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, ecoterapia, acupuntura, arteterapia, hidroterapia, apoio nutricional, alfabetização especial, atividades manuais, educativas, recreativas, apoio sócio-familiar. Os atendimentos podem ser individuais ou em grupos, como grupo neurológico, lombalgia, fibromialgia, AVC, estimulação sensorial, comunicação alternativa, socialização, atendimentos terapêuticos associados e discussões de casos clínicos que são fundamentais no processo de reabilitação. Na equipe são hoje 20 profissionais, 2 prestadores de serviços e 9 voluntários, com uma média de 6.300 atendimentos mensais em todos os departamentos. Ainda existem outros serviços: enfermagem, assistência básica de saúde e orientações, alfabetização de adultos, transporte para pacientes que não têm condições de chegar à instituição no transporte alternativo, oficinas Semear Artes, encaminhamentos diversos para a rede social, empréstimos de cadeiras de rodas, cadeiras de banho, andadores e muletas. A filosofia é cristã e busca a reabilitação integral, corpo, alma e espírito, tendo como base o ensino da Bíblia Sagrada e o amor incondicional de Deus, como propósito de gerar fé e esperança, dando assim a motivação e perseverança necessárias para a reabilitação, habilitação e reintegração do paciente junto à família e sociedade. Há 8 anos eu conheci o Certo, fui fazer inscrição para minha filha, que estava precisando de fazer fisioterapia. Logo, depois de 4 anos,
eu tive a minha outra criança, que também é especial. E fui fazer inscrição lá novamente para ele fazer tratamento lá e consegui. Então, os meus dois filhos fazem tratamento lá no CERTO, fisioterapia, faz hidro, fono. A reabilitação é muito importante, porque quando a Maísa chegou no CERTO, ela não dava conta de pôr a comida na... Assim, a mão, não levava a mão na boca, e hoje ela já leva a mão na boca. E assim, ela já levanta, ela tem bem controle, já controla um pouco o pescoço. Então eu acho que o que a Maísa poderia ganhar, ela tá ganhando sempre. É a minha mensagem pro pessoal do CERTO é que o ano que vem seja cada vez melhor e que Deus dê tudo o que... Assim, o que eles, tudo de bom na vida deles, que eles continuem sendo essa pessoa do coração enorme que eles têm e que Deus dê muita saúde para eles e felicidade para eles e a família deles, que isso é muito importante, porque só Deus na nossa vida. A manutenção do atendimento se dá por meio de doações, contribuições mensais, projetos, apadrinhamentos, eventos beneficentes e parcerias com órgãos públicos e privados, que são fundamentais para o desenvolvimento e qualificação de suas atividades. A instituição funciona de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 18 horas, em sede própria, a Rua Márcio Ribeiro da Silva, 301, nas Chácaras Tubalina. Dispõe de um espaço amplo, adaptado, equipado e aparelhado. É administrada em caráter voluntário por uma diretoria e conselho fiscal eleitos bienalmente. É uma instituição séria, legal e respaldada com documentação comprobatória de sua idoneidade, que tem cumprido seu papel social há 25 anos em Uberlândia e região. Nossa missão: ser um instrumento operacional em Uberlândia na área de saúde, com atendimentos em reabilitação e promoção social a pessoas de baixa renda, com deficiência física e necessidades especiais. Honrar a Deus manifestando amor, paciência, paz, alegria, esperança, coragem e fé a todos os pacientes e familiares. Venha nos visitar e conhecer o nosso trabalho. Será uma honra recebê-lo e apresentar os nossos projetos. Fale com a gente através dos telefones 34-3238-3443 ou 9674-8119. Ou seja nosso parceiro e doe através da agência 0161, operação 003, conta corrente 501-216, dígito 4 da Caixa Econômica Federal. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios.